enemies! Mas infratores terão as armas confiscadas. Entendi, mas você quer. Ah, mas o que que tá faltando no seu colar, seu? Tá com a bolsa.
Identificação de bagagem é obrigatória. Favor remover os objetos metálicos e dispositivos eletrônicos ao entrar na área segura. Foi bom fazer negócios com você. Oi? Venha. Ei, que bom te ver. Oi, tá procurando alguma coisa especial?
querer muito ter um kit completo de chave e soquete. Nunca consigo encontrar o tamanho que eu preciso. Vai achar tudo o que precisa. Tudo corre bem até chegar o momento crucial. Ô, Diego, coloca um modificador aí, ó. Dá pra pôr um modificador. Ó, coloca um modificador aí no... Tem um A, é bom, cara. Boazinho.
A do ar tem proteção balística, tem regeneração de proteção. Olá, gente. É um prazer te ver. Foi bom fazer negócios com você. Daqui comigo é preço baixo e muitas opções. Se cuida. O que você quer ver? Isso é da cidade ali, ó. Ali é ali do seu escudo ali, ó. O seu, ele começa a ficar bom quando você tem 3 tier, mano. E aí você vai ter regeneração ativa, vida de escudo, regeneração de codre e força de bônus. Você precisa ter pelo menos 3 tier. O do coisa, 2 tier tá te dando 20% de dano, mais 2 de mina. Mina. Pelo menos mais 3 tier aí, mano. Eu escuto ficar bom. É bom te ver. Você quer criar alguma coisa? Ou talvez, né? Pode pôr aquele.
Ele vai te dar um tier quando você mata. Vai ser quantas coisas tem? Oi? Sempre perto. Colônia. Bem caro desse negócio aí. As barreiras vêm carinho. Você não salvou a outra? Salvou a outra. Outra que você tem. Comboio de suprimentos inimigos. Eu
pega o ponto de controle primeiro e depois. Reforços a caminho. Falando então. Beleza, bem-vindo.
que fazer. Pode contar comigo. Tô te protegendo. Detectando presença de mais inimigos. Pegou o NPC, hein? Já.
Um agente precisa de ajuda. Não, deixa. Bloqueio aqui. Sistema. Tô vendo atividade aqui. Inimigo avançando. Olha lá.
confirmado. Não dá chance não, tem que queimar logo. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades.